Peoples, tudo bom com vocês? Então, gente, eu vou jogar hoje Among Us. Então, gente, eu vou entrar aqui. Aqui eu vou inserir meu nome. E eu vou... É a hora que eu inserir o meu nome, eu volto com vocês. Gente, quem quiser me encontrar é esse nome. Mas como tem muitas Ana Lauras, eu vou pôr o 3. Ana Laura... Aqui. Vou pôr Ana Laura 3 aqui. Ana Laura 3. Então, gente, esse é o caminho. Quem quiser me achar, pode. Eu vou criar aqui uma sala. Vou mostrar pra vocês como funciona. Antes de eu criar uma sala, eu vou ver se o MiraHQ tá disponível. O Polos. De 2 em entra nesse aqui. Entrei, gente! Eu vou me trocar aqui. Tô meio desacostumada com esse Among Us. Eu quero que comece logo, vamos ver. Vou falar assim, começa! E eu tô super desacostumada com Among Us. Entrou 10 pessoas, gente. Vamos ver o impostor. Gente, não liga. Hora que começar que eu volto com vocês. Gente, começou aqui, ó. Eu sou a tripulante. Existem 2 impostores entre nós. E tá no Polos. Gente, eu nunca joguei nesse mapa. Gente, eu acho que eu vou morrer muito cedo. Eu não sei. Onde que é o escritório? Vamos ver. Escritório, gente. Eu sou muito péssima nesse jogo. Nesse mapa, meu Deus. Aqui, eu acho que é aqui o escritório, né? Eu acho que é. Quer ver se menino vai... Não é a Bia, gente. Não é a Bia. Eu acho que é esse Popô. Eu vou sair enquanto isso. Ui. Eu tô passando pela desinfectação. Aqui. Eu tenho que pôr nas joias o lugar. Ai, certo. Essa é aqui. Essa folha é aqui. O diamante aqui e esse aqui. Então, minha troca. Estou com flecha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, baixar dados. No escritório, gente, eu não acho. Ai, tem que passar aqui. Ai, gente. Passando pela infectação, esse negócio tem que abrir. Será que é aqui? Não, não é. Gente, aqui é o escritório? Por um acaso? Eu preciso estudar muito sobre esse mapa ainda. Muito. Quando eu digo muito, é porque é muito mesmo. Não tem dentro aqui. Gente, é tipo assim, primeiras impressões reais. Eu já tinha jogado no Tayskell. Mas, tipo, nunca no Polos. E no MiraHQ também. Mas nunca no Polos. Só que. Gente do céu, não tô achando. Gente, eu tô perdida. Será que é escritório? Não, aqui. Eu H2O. Aqui, eu preciso fazer esse teste. Pronto. Aqui eu preciso fazer o upload, download, na verdade. Demora muito, gente. Mas aqui foi rápido. Pronto, transferir aqui, eu acho que... Isso, ainda bem que tá indicando essa seta, né, gente? Porque eu não tô enxergando nada. Foi pra cá.
Vamos ver se aqui. Gente, quer ver, eu vou morrer. Deus. Ai, gente. Nunca tenho sorte em questão dessas coisas. Morri, falei, gente. Vou fazer agora minhas tasks do fantasminha. É rosa, gente. Tô com raiva. Vou fazer o upload. Ai, gente, eu falei que ia morrer. Falei, né? Que saco. Sou muito chonga monga. Eu acho que de fantasinha. Ah, vou molhar as câmeras, gente. Secrets. Tem dois, né? Ai, não quero mais olhar essas câmeras aqui. Eu sou fantasma, não posso ajudar. Gente, como que não acharam no reator? Esse povo são tudo... bando de songo-mongo. Gente, olha, outro corpo. Reportaram, né? Vamos ver quem é o impostor. Vamos ver quem. Essa Paula, essa falsa aqui. Falar pro menino que eles não escutam. Eu não vou falar nada. Vamos ver se alguém volta. Ai, gente, a hora que eles resolverem quem eles vão voltar, eu volto. Quer ver, gente? Vai dar todo mundo skip. Ó, todo mundo deu skip. Ó, ninguém foi ejetado, pulado, foi esquipado. Dois impostores sobrando, né? Vou dar uma volta aqui. Aqui, gente, como tá nem... Enfim. O que tem que fazer? Ah. Até... Gente, agora eu tô de boa, eu sou um fantasma, vou ficar seguindo os outros. A gente tem que arrumar a elétrica. Gente, falta muito pouco pra gente ganhar. Quase todas as tasks estão completas. Eu quero dar uma explorada nesse momento. Gente, na hora que essa partida acabar, volto. Então, gente, acabou. Agora eu vou tirar do Polos, vou pôr no Mira HQ e vou. Pronto. Vou pôr no. E aí? Sacar no. Nesse. No raiva. Tá cheia essa sala, gente. Falando do name. Foi, gente, eu vou me trancar. Porque eu não sou obrigada a ficar aqui, Jesus. Não quero aqui, chapéu. Put stud. Começou! Eu sou tripulante. Nem nenhum. Tenho dois impostor entre nós. Ai, olha que legal. Parabéns. Gente, tem um monte de task aqui. Eu tenho scan. Aí, ó.
Se alguém quiser fazer papel impostor, tá aqui. Ou seja, eu vou sair, né? Fazer as tarefas que eu prefiro fazer. Ai, gente, que saco. Reportaram, gente. Vou perguntar quem. Ai, gente. Falando assim, por quê, velho? Vou voltar no branco, né? Vou dar um look, sabe? Ninguém foi editado, foi pulado. Acho que já deu tempo aqui, né? Vamos lá. Vou fazer aqui essa task. Gente, eu esqueci completo. Tá muito estranho, gente. É comunicações. 9, 1, 2, 1. Eu tenho que descer lá. Gente, eu tô desacostumada, super desacostumada com... Não é o branco que estava acusando ele, não é ele. Tem mais task aqui? Não. Aqui, ó. E morri. Ai, gente. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Beijos!